dois, três, tchan, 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 70, 71, 72, 73, 74, 75. É exatamente 75 anos que você, papai, fez essa semana. Que maravilha! Que momento único para agradecermos a Deus essa data querida. Como diz na canção dos parabéns, te desejamos muitas felicidades e muitos anos de vida. Eu, particularmente, não tenho palavras para te dizer o quanto te acho fera. A Silvana, o Alfredo, os meninos, o Dudu, a tia Iria, o tio Gilson, a Juju, tio Ataídes, tia Dora, todo mundo que está aqui, a mamãe então, ha, nem se fala. Se a gente fosse juntar em uma caixa todos os elogios que as pessoas que te rodeiam têm para te dar, essa caixa de presente não caberia nesse condomínio. Porque, na verdade, o maior presente que temos na vida é justamente poder te ter como pai, irmão, amigo, esposo e por aí vai. Você, papai, a cada ano que passa, nos diz que é impressionante como a vida passa rápido. E ao mesmo tempo fico pensando, quão privilegiados somos, cada um aqui, de poder ter te conhecido e poder conviver com você todos os dias. Você é aventureiro, é engraçado, alegre, você é feliz, pai. Sua energia irradia para todos que estão à sua volta e fazem parte de uma história de vida. E justamente por falar em história, ha, muito além de um dos cursos que você se formou na vida, estou para conhecer outra pessoa que tenha tantas histórias legais para nos contar. Histórias que nos engrandecem de orgulho, nos fazem morrer de rir. Mas ao mesmo tempo, você é assim, é exatamente único. Você, papai, é na verdade o cara, singular, ímpar, fera, o top, o Eudir Naitsky. Da beleza dos olhos azuis à inteligência do nosso professor de vida. Saiba que todos nós te admiramos muito e aprendemos muito com você sempre. Estamos aqui reunidos, muito felizes, para te desejar a melhor energia do mundo. E por falar em energia, papai, você é como diz o ditado, hein? Você tá ficando igual vinho. Quanto mais velho, melhor. Parabéns, papai, esposo, irmão, filho, avô, bisavô e grande amigo. Que Deus continue te abençoando. Com saúde, com risadas, taças de vinho, opa, controladas, hein? Piadas, paz, muito amor com a mamãe, momentos felizes, aventuras e histórias. E mais histórias de alegria. Te amamos! Viva, papai! Viva a Gran Reserva! 75 anos!